sejam bem-vindos! Isso mesmo, tá, gente? Então é pra gente fazer um trabalho assim gostoso, com calma, com muita concentração, deixando Deus na direção e vamos pra frente e... pra cima! Sejam bem-vindos! Sejam bem-vindos! Thank you.
que prazer, estamos aqui de volta para falar com vocês. Mostrar algo e mandar assim aqueles beijos, aqueles abraços gostosos. Isso. Agora, pra gente mandar cheiros e abraços e beijos, e a gente quer partilhar esse momento com vocês, é importante que você diga o seu nome, de onde você é, a cidade, o país, onde você mora. Aí a gente vai vir aqui. Isso. Aí no final do vídeo, assiste o vídeo todinho e lá... É, aí você assiste o vídeo e no final do vídeo a gente vai deixar sempre aqui agora a sessão de beijos e abraços. Isso, agradecimento, tá, pra vocês. E hoje os beijos e abraços vai pra quem? Tudo. Canal Fazer de Tudo. Canal Fazer de Tudo. Não fica atrás, meu amigo. Você acompanhar a gente é honrado com a sua presença. Obrigada do fundo do nosso coração, tá? Beijo e abraço, muito sucesso no seu trabalho e na sua vida sempre. E também tem nossa amiga Maria Santos, lá de Hortolândia, São Paulo. Um beijo, querida, linda, maravilhosa. A gente tem muito aqui no nosso canal aqui, ó. Por isso que eu digo que é importante a pessoa dizer de onde é, que cidade é, que estado é, que país é, para que a gente possa estar manifestando. Isso, a gente tem muito aqui, sergipano, mineiro, baiano e paulista. É. No Brasil, a gente tem muito esses quatro estados, tem todos os estados, mas esses quatro estão ali. Eles estão ali, ó, nossa. Obrigado, gente. Agora, a gente tem uma amiga, sabe? Rapaz, ela é ali coladinha no canal, ela não deixa de assistir um vídeo. Deixa eu ver se eu digo aqui, sem falar. Bida Lopes! Bida Lopes! Quando eu digo pra você que você já tem um espaço grande no nosso coração, linda, não é brincadeira. Maravilhosa. De fato, você já tem. Obrigado, Bida, tá? Beijo grande, olha, abraço no seu coração, querido. Essa daqui é Liliana. Liliana Redley. Você também tá sempre com a gente. Obrigado Beijo, pelo carinho. Querida. Obrigado pela atenção. Obrigado mesmo. Tá? Obrigada. E também tem aqui Marilza Rangel, Cimento e Arte, do canal Cimento Marilza é Arte. Marilza Rangel, do canal Cimento é Arte. Cimento é Arte. Ó. Beijo grande, muito sucesso. Beijo. Cheiro, abraço no seu coração. Obrigado, tudo bem. Obrigada. E Andréa da Cruz. Andréa da Cruz. A gente não sabe nem que ela é. Eu acho que Andréa também não é do Brasil, não sei, mas eu acho que não é Brasil, tá certo, gente? De qualquer forma, minha querida Andréa, beijo grande pra no seu você, coração. Meu amor. Beijos mesmo. Juntos. Valeu, entendeu? E também tem Eliette Rodrigues. Já ia dizer, né? Pensando que a gente ia esquecer, ó. Beijo, Eliette. Beijo. Obrigada, querida. No seu coração, você é uma guerreira que está sempre nos apoiando. Seu carinho, sua atenção tem sido fundamental para nós. Compartilhe os vídeos, Eliette. Muito obrigado. Ó, tamo junto. Agora também tem aqui uma coisa maravilhosa. Anjo Azul. Anjo Azul. Ó. Beijo. Anjo Azul. Beijo no seu coração, abraço grande. Abraço, abraço, abraço. É meio complicado, assim, porque, por exemplo, eu acho, como é que a gente chama? Esse pseudônimo? É Anjo Azul. É. Acho que não é um nome próprio da pessoa, né? Deve ser um nome que é criou, né? É um nome artístico, A gente não sabe de onde é, não sabe quem é. Só sabe que tá aqui o Anjo Azul. Só sabe que tá aqui, de qualquer forma, meu anjo. Obrigada, beijo no seu coração. Beijo no seu coração. E essa daqui Silvia Cristina de Peruíbe, São Paulo. É, pessoa que eu não tava lembrando, né? Silvia Cristina, beijo grande, abraço. Você também é desses da elite, assim, isso, que fica lá com a gente, apoiando, dando essa força moral pra nós. Nossa, só desejamos sucesso pra você. Muito obrigado. Mas tem aqui também alguém lá de Santa Lúcia, Flórida, nos Estados Unidos. Vai você quem é aqui, ó. Austin Albert. O Austin, muito obrigado, meu querido. Obrigada. Beijo grande no seu coração. Pra todo o pessoal da Flórida, todos, dos Estados Unidos. Aliás, todo o pessoal, em seu nome, nós queremos parabenizar, agradecer a todas Temos as pessoas nosso do canal, mundo inteiro, né? Que tem acompanhado nosso trabalho, tá certo? Hoje você tá aqui de parabéns, porque você é uma das pessoas que tem nos apoiado e a gente é muito grato por sua presença aqui, ó. Sucesso para todo mundo de Santa Lúcia, na Flórida, dos Estados Unidos, através Obrigado. De Austin Albert. Isso. É.
Então a gente encerra por aqui, por hoje. É, por hoje, só por hoje. Mas amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Fique ligado, deixe seu nome, sua cidade, seu país, seu estado, pra gente ter você no nosso, na nossa sessão. A gente fica muito feliz.